E aí gente, bom dia, bom dia, boa tarde Para vocês aí, boa noite, não sei que hora que vocês estão assistindo esse vídeo. Hoje é um vídeo meio diferente. É, sempre a gente ensina, e tem muitos vídeos aí que ensina, a cunhar enxada, a cunhar acunhar a, a foice e aí sucessivamente. E eu não vi ainda é, como desacunhar. Às vezes, para desacunhar, a gente pega um facão. E corta aqui, certinho aqui. Ó. Que é para depois que tiver cortado, aí bate a cunha para sair aqui. Ó. Aí que sai a cunha. Ou dificilmente a pessoa vai desacunhar. Porque a cunhão é para trabalhar até o tanto que o, o, o cabo da, enxada, da da ferramenta, ou da enxadeta aguentar. Só que porque o cabo, cisterna, fosse, aí o cabinho é curto. Aí eu preciso dela para fazer um outro serviço. Aí eu que... Só que eu não quero perder esse cabo, não vou cortar. Eu vou colocar esse aqui, ó. Aí como a gente desacunhar o segredo de desacunhar sem cortar a cunha, sem esbagaçar a cunha e sem cortar o cabo. É umas porradazinha aqui, ó. Você mede aproximadamente a cunha, os quatro dedos aproximadamente e vai bater aqui, ó. Aí a cunha vai ceder, a enxadeta. Ela tá acunhada. A cunha tá até pra dentro, ó. Tá dando para ver aí, né? Hum. Ó. Tá bem acunhada essa enxadeta. Aí é o segredo aqui, ó. Sempre que eu, eu falo que o negócio a enxada, é ó. O segredo. onde Até onde a cunha veio, ó. Até aqui, ó. Daqui a pouco também eu vou mostrar a vocês. É acunhando cunhada enxadeta. Aí o segredo é aqui, bater aqui. A gente bate, ó. Ó. Não danifica o cabo. E desacunha. Já começou desacunhando já, ó. A cunha. Ó. Ó. E a gente aproveita a cunha. Aí ó, Olha o tanto que essa cunha já saiu. Ó. Agora você chegou, pegou e tirou a cunha. Fácil! Fácil, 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 fácil. E não perde o cabinho da enxadeta que a gente tá vai precisar novamente, que eu vou precisar. Aí eu pego o guarda aqui, ó. Então, a enxabita eu vou botar em outro cabo. E daqui a pouco tá a cunhada.